A minha pergunta é... Você já ouviu falar do cachorro pelado, Gomes de Oliveira? A planta? A planta, também chamada de aveloz? Sabe que muitos pacientes com câncer apostam na força, na capacidade de cura dessa planta. Verdade. Já ouvi falar, sim. Já ouviu falar. Muita gente, inclusive, faz consumo dela. O nome é o aveloz, ou cachorro pelado. Uma planta que é popularmente conhecida por derrubar a verruga. Você põe lá na verruga e ela pode derrubar a verruga. E agora os pesquisadores do Piauí descobriram que o líquido branco que sai desta planta pode também, precisa estar em fase final ainda, mas pode ajudar na cura contra o câncer. Vamos acompanhar na reportagem. Em julho de 2016, Dona Francisca foi diagnosticada com câncer de mama. No mesmo mês, a aposentada começou um tratamento natural à base de uma planta, a aveloz. Mesmo fazendo tratamento convencional, ela diz que foi curada da doença pela planta. Eu acredito no aveloz porque eu já conhecia antes pessoas que tinham sido curadas também com esse tratamento. Eu tinha essa planta em casa, mas não sabia das propriedades da planta, né? A gente não pode abandonar o tratamento convencional. Não é chegar e fazer só esse tratamento aqui, sempre paralelo. A aveloz é popularmente conhecida como cachorro pelado. Há 15 anos, Auro realiza pesquisas com a planta e sua eficácia no tratamento do câncer. Segundo ele, uma substância presente no leite produzido pelo aveloz combate as células cancerígenas. Sim, eu posso dizer isso com toda certeza. E digo também, embasado na nossa experiência de 15 anos fazendo esse trabalho e também de uma pesquisa científica que tem por trás desse nosso trabalho, onde se comprovou a efetividade das moléculas do aveloz no tratamento do câncer. E durante esses 15 anos nós temos registrado inúmeras curas com o extrato do aveloz, além da melhoria geral da qualidade de vida da pessoa. O extrato da planta, que é altamente tóxico, passa por 6 processos em laboratório até ser diluído em pequena quantidade em água mineral. Pensando em distribuir de forma gratuita às pessoas em tratamento contra o câncer, Auro há 2 anos criou uma associação filantrópica. Segundo ele, cerca de 900 pessoas de todo o Brasil são atendidas e fazem uso do extrato. Usamos todo um arsenal natural para que o organismo da pessoa passe a responder bem ao tratamento. E assim, a gente faz com que o tratamento seja bem mais breve quando o organismo está funcionando ao nosso favor. Quando os cientistas finalizarem essa pesquisa e esse medicamento estiver no mercado, nós não temos dúvida nenhuma de que muitas, muitas pessoas serão beneficiadas com o tratamento contra o câncer. Segundo o INCA, Instituto Nacional do Câncer, no Piauí, no ano de 2016, mais de 6 mil pessoas foram diagnosticadas com câncer. No estado, existe uma pesquisa em fase de conclusão para que o medicamento à base do aveloz seja autorizado pela Anvisa e, a partir daí, produzido em grande escala, sendo a esperança de vida de muitas pessoas com a doença. Até o momento, a pesquisa é mantida em sigilo, mas, segundo a Anvisa, além da autorização, é preciso que uma empresa farmacêutica tenha interesse de registrar um medicamento, sendo que ainda seria preciso uma relação risco-benefício favorável, com análise de estudos clínicos de demonstração a sua segurança, eficácia e qualidade terapêutica. Para quem já teve câncer e atribui a cura ao aveloz, espera que a medicação possa ser reconhecida logo, mas teme pelos custos que possam vir juntos. Eu espero e desejo que realmente o uso do aveloz ele seja reconhecido cientificamente e que possa ser um medicamento de fácil acesso, né? Feito com o critério que aqui é feito. Só tenho receio de uma coisa, de isso encarecer o produto que aqui a gente recebe gratuitamente.